já está de volta e Baiano nos conta agora da amizade, da parceria e dos vários trabalhos feitos com o Zé Ramalho. O Zé Ramalho me ligou uma tarde, inesperadamente, dizendo que ele tinha um projeto de fazer toda uma versão, todo um álbum, CD e DVD, homenageando o Bob Dylan com versões em português, em que ele tinha gostado de uma música minha. E eu falei, que bom, fico super feliz, lógico, pode gravar, a gente até virou parceiro, deu ideias diversas, a gente compôs mais um trecho para ela. Mas eu falei, Zé, eu tenho uma outra versão aqui, que você ainda não conhece, ela é inédita, e que eu acho a sua cara. Liguei para ele, e foi muito atencioso, tanto que a música dele deu título ao disco, Tá Tudo Mudando, uma versão de uma das músicas mais conhecidas do dia, Things Have Changed. E a coisa aconteceu, foram lançados os discos, os DVDs. Esse lugar não me faz bem essa luz. Eu deveria estar em Hollywood, por isso que eu doei. Pensei ver algo sem você. Eu não alcanço, eu me importava. Mas tá tudo mudando. Além de Zé Ramalho, Bai está sempre rodeado também de outras figuras importantes do cenário musical, como no projeto Quatro Cabeças, que ele participa ao lado de Gabriel Moura, Luiz Carlinhos e Roger. Aí teve o Quatro Cabeças, no quinto CD de carreira, né, ao lado dos parceiros do Quatro Cabeças, um encontro que acaba de ser premiado pelo Prêmio da Música Brasileira na categoria Melhor Grupo de MPB. E eu estou num momento agora muito importante, né, com a chegada ao mercado do meu primeiro DVD, acompanhado do CD, gravados ao vivo aqui no Circo Voador, né, e que está em todas as lojas. O circo é muito importante para mim, né? Foi a casa assim, que me deu uma primeira chance num momento fundamental lá atrás, no começo. A Maria Justa me amadrinhou, né, já no circo antigo. A gente tocava com muita frequência. Hoje eu acho o melhor local da cidade. Esqueça o seu problema, vem a curtir um som. Porque daqui pra frente tudo fica diferente. Vem a música mexer com a mão da gente. Ele cabe toda uma variedade de estilos, de tendências, de tudo, tudo cabe no Circo Voador, né? E é um local também que muita gente tem optado por gravar aqui. Então o pessoal todo do que compõe, né, a gerência, a diretoria do circo, é como se fosse uma família para mim, são pessoas que me acompanham, né, e que a gente já tem essa recíproca há 20 anos quase. Estou em casa na segunda-feira, meio-dia mais ou menos. Quando um dedo insistente na campainha me acorda, enfio o pé no chinelo. Peraí. Abra a porta, o coração quase bem a boca, criatura. Tava toda encharcada de chuva no seu vestido vermelho, me pedindo um telefone pra ligar.
ela ligou pra Nova York e fechou o negócio da China. Entre dois países que eram inimigos, disse que a coisa tava russa e elogiou meu café. Pegou uma toalha no armário do banheiro e pendurou seu vestido no varal. Eu sentado na espreguiçadeira, lendo o livro que eu tô lendo, quando repentinamente ela me chama lá de dentro e enfia o pé no chinelo. Peraí. Abra a porta, o coração, o quadro vem, a boca, a criatura. Tava deitada na banheira, de fome, esticando seu pezinho, pedindo pra que eu fosse tabuar. Ela jogou a sua isca, envenenou meu anzol. Fiz aquele instante um infinito. Ensinou o Kama Sutra entre folhas de sabão. Entrou em uma delas, flutuou pelo banheiro. Por aí você já pode imaginar. Vocês viram um pouco da história rica e criativa de Baia. Mas o que ele acha dele mesmo? O que ele acha do seu próprio trabalho? Será que em meio a tanta criatividade, ele consegue ou pretende se definir? É no próximo bloco.